O evento contou com um grande número de participantes. O bingo teve apoio da ONG Agape365 e da Danone, que ajudaram na organização e também com as prendas. É essencial esse convívio social, esse intercâmbio, e também nos ajuda financeiramente. Quase não coube. Nossa, a gente não esperava tantas pessoas. E a gente tem agora a praça de alimentação, a recreação. Então foi um outro formato de bingo. Então a gente teve muita surpresa, muita gente aqui, e eu agradeço. Alguns pacientes atendidos na associação participaram do evento e aproveitaram para elogiar o tratamento recebido. 100%. Eu adoro aqui, viu? Aqui é muito legal, viu? Os professores, os amigos, tratam a gente com amor e carinho.